Esse é o PC do B, sempre do teu lado. E aí, beleza? É Manuela! Por isso que eu vou votar na Manuela, porque eu sei que ela vai fazer por mim, assim como ela fez a lei do estágio. Para o Brasil se desenvolver, é preciso qualificação profissional. Por isso, promovi um debate entre estudantes, universidades e empresários. E fui relatora da nova lei dos estágios, que trouxe direitos aos estagiários. Com atitude, vamos criar mais oportunidades. Essa é a cara da nova política. Eu sou Manuela 6565.